vida com a criança futura. Vai virar 20 com a minha tarifária. Eu queria que também agora, vamos com a rede de cartão. E queria que você tivesse um pouco de cidade. Sim, se ele fosse dado a uma cor, eu também. Eles agora, ultimamente, as finanças, exigem que as faturas sejam em computador. A partir daí, estamos a tirar trabalho aqui, a mim e a outras gráficas. As crianças são de uma sensibilidade, são a coisa mais rica que pode haver. E as pessoas são responsáveis, aqueles que optaram por ter filhos, são responsáveis para fazer deles gente. Gente, e não precisam de riqueza, meu caro. Eu lutei muito para ter alguma coisa, hoje chego à conclusão que os bens materiais não valem nada. O que vale é nós, é o que as senhoras professoras estão a dizer, a pessoa valorizar-se o máximo que possa. Boa tarde. E isto começa assim, a filmar. A piscar. Sim. A piscar quer dizer que está a filmar. E agora? Está para assustar. Então havia uma rapariga que está aqui à vossa frente, já era casada. Mas era muito novinha. Ah, é. E havia um rapaz que teimava em dançar com ela. Eu dizia, não dance. Eu estava não dança porquê? Não dance. E ele desistia. Da Dona Piedade e do quê? Dos meus pais. E de um irmão que morreu. O meu irmão foi para a África. Que eu falei há bocado foi para a África. São os meus pais. Tive nessa. Mas é ela que ela ia perguntar. Tenho ali dois, que é a minha mãe e a minha irmã que me faleceu também. E fizeram uma escada de subir com ferro por fora e pintado. Um andar cor-de-rosa, outro andar amarelo, outro cor-de-rosa. E na escada fizeram o mesmo, cada piso da escada, mas a escada por fora de casa. Quer dizer que as casas de dentro ficaram muito maiores. Onde é que moram? Aqui. Aqui. Em Lisboa? Aqui em Calçada dos Cavaleiros. Moras aqui na Calçada dos Cavaleiros? Sim, a minha casa é já aqui. A minha casa já não é pequenina, mas não dá para ver. Mas tem um sítio onde o meu tio mora, tem um muro, e eu vou para lá e vejo, fico com umas coisas com luz, estrelas, assim, à noite. Aquela... Diz, deixa ela só acabar, filha. Com uma coisa... Ai, as coisas à noite, não fica o aeroporto, e fica com luz, isso. Mas onde eu morava não havia luz. É chique, eterno, não é? Moço, olha, vês? Ela já se afastou. Siga-se. Mas se for rápido assim, já tem que vir aqui. É uma fotografia.
da nossa fotógrafa. Está gravado. Ah, não é a Rita. Eu vou gravar a fazer a foto. Olha para o tricô, não é? Não é para o desde por cá já fiz a camisola, eu não tinha mais. Fiz um casaquinho para a minha neta, fiz um polerzinho para mim e agora estou a tentar as mangas na camisola. Sou a mais moderna aqui do centro. E já fez muitos amigos? Há muitas que já estão cá há anos, eu ainda sou a avó. E a minha neta está no Menino Deus. Ah, eu ando lá, andei lá. No Menino Deus. Parti a cadeira, parti o golfe. Eu gosto de conviver com os amigos. Gosto de conviver com as minhas amigas, gosto da senhora. Sim. Gosto mesmo de conviver com eles. Isso é como fazer uma família. Temos aqui durante o dia, em casa, por exemplo, eu sou sozinha, não tenho ninguém. O que eu tenho a falar é com as minhas amigas. Já procuro. Ai, eu tenho histórias da minha vida. Minha vida é a minha vida. Põe aqui no meu braço. Casa do Céu. Ação. Vamos aproximar mais um bocadinho. Assim, giro, preto. Nelson, para e aproxima-te. Se nós fizéssemos algum som, aqui era giro. Da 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 da